Óleo santo para ser alegria e bênção para os corações humanos. Conduto, conduto, conduto. Insondável riqueza de Cristo, contínuo progresso. É esse o assunto. O auxílio encontra-se ao seu alcance. Quem te dá o céu? Quem te dá o dom? Tu pediu, tu mereceu. Até um filho Deus deu por você. Otário ateu. Sabe o desenvolvimento. O prazer é lícito, correto. Espírito sempre em oração. Jesus no coração. Infalível certeza, salvaguardado perfeitamente estão. Êxito com princípios, possível, cabível, tá fora da mesa de negociação, solidez e pureza de imaculado caráter cristão, exigências e interesses temporais, em sujeição aos reclamos mais elevados do Evangelho de Cristo, todo J e tio de conhecimento e experiência, condutos de comunicação. Lembra do jovem rapaz Daniel? É verdadeira minha admiração. Coisas sagradas, inteligência em forma de granada. Minha alma morta em ofensas por revelar ao mundo a definitiva vontade de Deus. Atos 23, versículo 3. Tu estás aí sentado para julgar-me segundo a lei, e contra a lei mandas agredir-me. Versículo 11. Coragem.